administração municipal fica muito feliz, se sente muito honrada de o nosso município completar 64 anos de existência. Com bastante emprego, com bastante indústria, com o nosso comércio super desenvolvido. Então isso é muito gratificante. E hoje, nessas festividades que estamos comemorando aqui na Praça da Bandeira, né, com o público em massa aqui, faz com que cada vez nós, administradores do município, se sinta mais comprometido com a nossa população. Por quê? Porque o nosso município cresce, se desenvolve e a população está reconhecendo isso, participando dos eventos no qual nós fizemos para eles.